Amazonenses, mais uma vez trago um convite para caminharmos juntos. Mais uma vez, levo a todas as calhas dos rios as minhas propostas para mudar o rumo do Amazonas. Mais uma vez, me submeto à vontade do povo. Esta é a beleza da democracia. Se o povo, em plena liberdade, vier a me escolher, serei o governador de todos os amazonenses. Um governador que lutará sem descanso contra as desigualdades, que estará ao lado de cada município, trabalhando em todas as regiões. O que tenho a oferecer é a minha vontade de realizar, o conhecimento que acumulei ao longo de uma vida de trabalho e ideias, muitas ideias, para transformar a vida dos amazonenses. Convido para esta caminhada os que pensam como eu, que o Amazonas precisa mudar. Quem deseja mudança precisa participar. Para crescer, tem que mudar.